Após Majin Buu ser derrotado, os tempos de paz na Terra foram restaurados. No outro mundo algo aconteceu, um Ki poderoso, o inferno apareceu. O que será essa criatura na minha frente? Eu que vou lutar, você agora é meu oponente. Vem pra cima, pois eu não perderei. Faz tempo, mas é hora do Super Saiyajin 3. Relaxou que eu cheguei, que bom que cê não morreu. Afinal, Kakarot, quem vai te derrotar sou não eu. Não precisa ajudar, sozinho eu posso ganhar. Então não ouse me atrapalhar, faz tempo que não luto, então não vou me segurar. Vegeta, vamos, não temos tempo a perder. Que droga, de novo vou ter que depender de você, seu inseto. Fala sério, dessa vez não vamos errar. Fusão, nem Goku e nem Vegeta. Fusão, pode chamar de Godin. E eu saio de perfeito, juntar talento e orgulho. Que já é simplesmente o mais poderoso da Terra. Quando eu penso mulher e lutar, pode deixar esse fardo na minha mão. Muito mais forte que eu vou será. Como é a tonha da uma fusão. Não sou um nem o outro, outra forma de vida. Eu sou super, eu sou super Godin. Freeza que obtém as esferas do dragão e assim obter imortalidade. Só que não permitirei. Então vamos juntos, o impedir. Mas eu entendo, quem é esse Saiyajin? Vem, tô lutando sério, consigo ver que usa somente força bruta. O que que eu, você vai fraquejar logo agora que começou a nossa luta. O Saiyajin se transformação, que pena, não sei se percebeu. Não tá lutando contra um príncipe, cê tá lutando contra um Deus. Sua hora de ideia, eu sigo lutando em constante evolução. Sozinho eu conseguiria. Fusão, fusão, contemplem a forma Godin. A força não vai somar, ela cresce exponencialmente. Quem tenta nem nu, apanha de forma gigante. Nem como meditar, quando o meu que elevar, Godita não aparecerá. Mais forte apareceu. O dragão de uma estrela, os outros absorveu. Omega Cheiron, mais forte que o esperado. Omega Cheiron, não podemos lutar separados. A dança será feita em perfeita sincronia. De novo, Mara, pense um pouco e me escute, Vegeta. Você vai tremer na base, se ficarmos lado a lado. Veja com seus próprios olhos. Fusão, Super Saiyajin 4. Porque tá tão assustado. Lutava fácil de ganhar. Força de contra as estrelas. Não passa de um piratão. Campeão, o poder reterá. O que merece. Porque eu cometi um de confete. Eu não sou Goku nem Kakaroto. Big Bang. E também eu não sou Vegeta. Campeão, acho que eu já me cansei, pois eu já brinquei demais. Agora pode ter medo. Big Bang. Esse quadro na minha mão, muito mais forte que eu vou zerar. Como é a tonha da uma fusão. Não sou